Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aí no canal Wagner MT600, rapaziada. Ei, mano, tamo indo lá dar um rolezão, né, de XT com os parceiros lá. Mano, nós chegamos ontem, mano, os caras já chegaram falando: ó, Wagner, amanhã vamos marcar um rolê aí pra nós treinar, hein, pode crer? Eu falei: beleza, preço, fechou. Aí, agora a gente tá indo lá, tá? Vamos lá. Não sei se eu vou na Grauca XT, né, mano? Tô meio cabreiro aí. Mas a gente arrisca alguma coisa aí, né, mano? Vou encontrar com o parceiro aí. Aí, daqui a pouco a gente já volta aí, beleza? Um salvinho pra vocês aí, rapaziada. Forte abraço pra todo mundo aí que tá seguindo, acompanhando o canal. Tô feliz pra caralho, beleza? Tamo junto. E até daqui a pouquinho já volto aí com vocês. Faz uma foto aí. Faz uma foto aí. Ah, é minha? Pode deixar aí, deixa aí na moto aí. Já pego. Tipo motoqueiro fantasma, só fogo no pavio. Fazendo subir várias saia das putas que me viu.
hoje quer sentar na garupa. As cantes, meu primo, mas tá suave. Isso nem levando pro coração. Quero homenagem, convoca suas amigas do bundão. Vingança não tô te dando, nem é uma opção. Troca de prazer que fala então, dá um sentadão. Troca de prazer que fala então, dá um sentadão. Aproveita que eu tô te dando uma atenção. Mandei importar aquele kit bacana. Por onde nós passa, atrai várias chana. Da BMW nós tá voando baixo. É só corte e placa raspada estragando o asfalto. Mandei importar aquele kit bacana. Por onde nós passa, atrai várias chana. Da BMW nós tá voando baixo. É só corte e placa raspada. Fala galera ligadinha no canal MT600, mano. Já estamos aqui na Rua do Grau, tá ligado? A rapaziada toda aí trouxe a XTzão. Já dei um grau aí que vocês já viram, tá ligado? E agora vamos aí dar um take do rapaziada aí, pode crer? Então vamos que vamos. Aí ó, maninho veio, contou no rolê. E aí, suaveira? Boa, não? Vamos dar um grau então? Ah. Aí ó, começou o pretão aí ó. Vamos que vamos agora. Vamos ver que vai dar uma aqui agora. Liga, rapaziada. Ah! Grande, só fechadinha. Pode crer, não, então eu só fico do lado, entendeu? Vai que vai. Ah, moleque, chama, filho. Olha o preto, no grau. No controle. Ah, moleque. Chama, rapaziada, chama na dormida. Cachoeira! Ah, meu cara! Olha o preto! Então, rapaziada, hoje o rolê aí foi só pra gente, né? Não ficar com medo aí do grau, né, mano? Tá ligado? Pra quem tá andando de moto, tá ligado? Ou dando grau mesmo. Se caiu outra vez, caiu uma vez, mano, tem que andar de novo pra relaxar. Então, já dei aquela relaxada, tô mais confiante de novo, mas vamos devagar, né, rapaziada? Então agora, acompanha aí que eu vou gravar um vídeo daqui de cima pra galera. Preto do grau vindo, chadeando tudo agora. E as naves tá aí, ó. Fogo no pavio, fazendo subir para a saia das putas que me viu. Hoje quer sentar domina demais, né, rapaziada? Cantes, meu primo, mas tá suave. Meu, vai dar um clipe. Isso nem eu levanto pro coração. Quero me diz que precisa ter uma motora, rapaziada. Vingança não tô te dando, nem é uma opção. Troca de frase que vale, dá um sentadão. Troca de frase. Então, rapaziada, eu finalizo esse vídeo aí, mano. Em alto estilo aí, com o preto do grau, mandando com o pé no banco, velho. Se liga, velho, o cara é top. Beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Se vocês gostaram, já se inscreve no canal, já deixa aquele like. E é nóis! Aí, rapaziada, rolezão finalizado com sucesso aí, ó. Os mano que constaram aí, ó, só salvinho. Aquele naipão. Chama, filho. O preto disse que tem que chamar esse daqui, ó. Viva Pop X9, ó. Fichado por X9. Miou. Falou? DJ Pedro.